Portugal é um país de florestas, diversas, ricas, sem uma espécie dominante absoluta. Hoje vamos conhecer as espécies mais comuns da floresta portuguesa. Em Portugal continental, identificam-se 4 grandes grupos de formações florestais: folhosas perennifólias, com montados de sobreiro e azinho; pinhais, com pinheiro bravo e pinheiro manso; eucaliptais; folhosas caducifólias, com carvalhos e castanheiros. Mais de metade da floresta portuguesa continental está ocupada por folhosas perennifólias e por pinhais. Juntos, representam cerca de 63% da área florestal. Quando consideramos espécies individuais, há 3 que se destacam pela área ocupada. O eucalipto, dominado pela espécie Eucalyptus globulus, uma espécie exótica que ocupa cerca de 26% da floresta portuguesa continental, cerca de 845 mil hectares. O sobreiro, Quercus suber, árvore autóctone e símbolo da cortiça, ocupa aproximadamente 720 mil hectares, ou seja, cerca de 22% da floresta nacional. O pinheiro bravo, Pinus pinaster, a conífera mais abundante em Portugal, representa igualmente cerca de 22% da floresta continental. Apesar da importância destas espécies dominantes, a floresta portuguesa caracteriza-se pela diversidade. Não há uma espécie que ocupe isoladamente 1/3 da floresta continental. A floresta portuguesa é um mosaico vivo. As espécies nativas, sobreiros, pinheiros e carvalhos, revelam a riqueza natural do nosso território. Conhecer estas espécies é o primeiro passo para valorizar e proteger a nossa floresta. Obrigada por assistires.